máscara. Eu fico com a baixa de pressão, baixada, na escola, na atividade, zero tempo. Vocês querem? Vocês querem me assaltar? Isso? Eu tenho só o celular. Isso. Junto da morte é que floresce a vida. A boca aberta, escancarada e escura da cova é como flor apodrecida. A morte lembra a estranha margarida do nosso corpo, Fausto sem ventura. Ela anda em torno a toda criatura numa dança macabra, indefinida. E vem revestida em suas negras sedas. As marteladas, lúgubres e tredas, de ilusões e o eterno esquife e prega. E adeus, caminhos vãos, mundos risonhos. Lá vem a loba que devora os sonhos. Faminta, absconsa, imponderada, cega. Ser livre da matéria escrava. Arrancar os grelhões que nos flagelam. E livre, penetrar nos dons que selam a alma e emprestam toda a terra e a lava. Livre, bem livre, para dar mais puro, mais junto à natureza, mais seguro do seu amor e toda a sua justiça. Livre, para sentir a natureza, gozar na universal grandeza. Fecundas e arcangélicas, preguiças.